E aí galera, beleza? Começa agora o nosso resumo diário de informações sobre videogames aqui do Game Over. E eu já começo falando do quê? Do Pokémon GO. Eu fiz um vídeo falando tudo sobre Pokémon GO hoje, mas agora eu vou dar uma resumida pra vocês. Se não viram o vídeo ainda, eu recomendo que vejam. Mas, seguinte, o que que eles falaram? A Pokémon.com, o site oficial do Pokémon, eles soltaram informações reais do Pokémon GO porque tinha vazado aquele vídeo lá, aquela conferência SXEW e tal. Daí é o seguinte, o que que eles falaram que vai ter mesmo, que não tinham anunciado antes? É, quando você for capturar esse Pokémon, você vai simplesmente jogar Pokébola, não vai ter ali um combate para pegar os Pokémons. Beleza, outra coisa, evolução dos seus Pokémons, você vai ter que juntar, por exemplo, você pegou um Caterpie, daí você vai ter que pegar outro Caterpie, outro Caterpie, outro Caterpie para juntar para evoluir ele. Não vai ser exatamente por level, esquisito, né? Outra coisa, terá Pokéstops, que são como se fossem umas vendas, uns centros pokémons em lugares específicos da cidade. Em alguns locais que seriam turísticos ou mais conhecidos, mais movimentados da cidade. E nesse Pokéstop você vai poder comprar ovo de pokémon, que vai ser para com alguns pokémons que não teriam na sua região. Então você vai poder chocar esses ovos na medida do tempo, à medida que você for se locomovendo. Outra coisa é que nessas Pokéstops você vai poder comprar Pokébola ou comprar Great Ball, que é bem possível que seja com dinheiro real. E vão ter ginásios, então em algum lugar da cidade vai ter um ginásio, então depois de um tempo, depois de algum nível, você vai poder escolher ou você vai ser selecionado para três equipes diferentes. Então essas três equipes, uma delas vai comandar o ginásio, depois vai ter alguns combates para você conseguir pegar o ginásio para sua equipe, então vai ficar mais ou menos nessa. E outra coisa é que dependendo do seu nível que você vai encontrar um Pokémon. Então, por exemplo, no centro da cidade lá apareceu pra mim um Caterpie, eu tô no level baixo. Só que um cara lá que tá no level 30, pra ele no centro da cidade vai aparecer tipo um Onix. Vai ser um Caterpie, vai ser de acordo com o level dele. Eu gostei dessas novidades? Não. Não gostei, eles não falaram nada sobre o combate e não sei, cara. Tô ficando cada vez mais decepcionado com Pokémon GO. Mas beleza, vamos ver e vamos esperar novas informações sobre o nosso querido, quem sabe, Pokémon GO. E teve um cara que fez o Mega Man 1 dentro do Super Mario Maker. Massa, né? Não é exatamente igual o Mega Man. Ele conseguiu fazer lá, pegou o personagem do Mega Man e as fases são modeladas de acordo com as fases do Mega Man. Então, por exemplo, tem o menu do Mega Man que você escolhe ali em volta do seu personagem, qual chefão que você quer desafiar. E no começo também tem isso, tem uns canos lá que você pula, escolhe o chefão, daí a fase dele é muito semelhante com a fase do que você encontra no Mega Man 1, só que com as modelagens do Mario, né? Porque não tem todos aqueles caninhos, todas aquelas engrenagens e tal do Mega Man dentro do Super Mario Maker, mas quem jogou o Mega Man 1 vai reconhecer com certeza essas fases. É um pouco limitado, porque não tem lá os poderes que o Mega Man pode soltar, mas tirando isso, cara, se você jogou o Mega Man 1, com certeza vai pegar isso no Super Mario Maker e falar, puxa, que legal. Então vou deixar na descrição aqui os códigos para você baixar essas fases e poder jogar também se você tiver o Super Mario Maker. E você viu que a EA tirou do UFC 2 uma comemoração religiosa? Tinha um cara, um lutador muçulmano, que é o Khabib Nurmagomedov, que ele é muçulmano, e seguinte, no final das comemorações de vários jogadores, eles fazem ali, quando eles ganham, eles fazem ali o sinal da cruz. Só que pro muçulmano eles não fazem o sinal da cruz, então ele percebeu isso e falou assim: ô galera da EA, eu sei que vocês cometeram um erro, mas por favor, retirem essa comemoração, não tem nada contra os cristãos, mas isso é um desrespeito ao público muçulmano, então por favor retirem isso. E aí tirou, então fim das polêmicas, mas interessante, né, que chegou numa questão política, não, uma questão religiosa, o UFC 2. E dia 2 de junho de 2016 tem novo filme Tartarugas Ninja no cinema, com a Megan Fox e também com o cara do Arrow, que vai fazer ali um outro personagem. E esse vídeo, ele mostra esse trailer, vou deixar na descrição, mas ele mostra o rinoceronte também, aquele chefe do Tartarugas Ninja que tem uma na barriga, um cérebrozinho, sabe? Eles estão muito bem modelados, e também bem modelado é o jogo que vai sair na Platinum Games, que vai ser no meio do ano. Então, um jogo super produção do Tartaruga Ninja, não é que nem o último jogo que foi lançado, não. E você viu o Batman vs Superman? Fez 220 milhões de dólares no lançamento. O lançamento eu falo que de quarta, né, o pré-lançamento até sábado. Então, somente nesse período já fez 220 milhões de dólares. Foi o maior sucesso da Warner e também passou os Vingadores. Olha que bizarro, já foi assistir, cara. Eu fui assistir, achei muito bom.
qualidade, não vou dar spoiler aqui pra vocês, mas o filme vale muito a pena. Quem gosta de Batman, quem gosta de Superman vai gostar. E quem não conhece muito sobre essa franquia também tem aquele lance de explicar os heróis, explicar ali de onde que veio cada coisa, de onde veio a treta. Então quem não conhece e quem conhece vai gostar desse filme. E você viu a polêmica do controle do Nintendo NX? A gente mostra desde a primeira imagem lá, mostra vocês, é verdade, não é? Eu falei que era fake. Daí é o seguinte, muita gente falando assim, Arthur, você acha que é tudo fake? Não, cara, foi confirmado que a segunda imagem do controle do suposto Nintendo NX é falso. Por quê? Porque foi um finlandês designer que tem uma máquina de impressora 3D na casa dele, ele remodelou, ele modelou esse controle de acordo com a patente lá da Nintendo e enganou todo mundo. Ele falou que ele deu muita risada, porque muita gente achou que era de verdade, inclusive teve gente que olhou e falou assim, nossa, no reflexo aqui tem uma árvore que só tem na Suécia, então ele deve ser o estúdio tal da Suécia. Não, cara, é tudo fake, ninguém sabe ainda como vai ser o controle da Nintendo NX. Vamos esperar então a Nintendo soltar informações sobre isso, porque até agora só imagens fakes na internet. E se o The Witcher fosse em pixel art, será que seria bacana? O designer polonês chamado Alexander Nowak, ele fez várias imagens do The Witcher como se fosse pixel art e ficou muito bacana. Imagina uma experiência do The Witcher em pixel art, isso é meio impossível porque o gráfico é gigante. E daí tá uma outra coisa, imagina um jogo de pixel art em mundo aberto, seria bacana, né? Quem sabe eles não fazem negócio do The Witcher. Tem alguns jogos que eu joguei em pixel art com mapas bem grandes, mas não em mundo aberto. Mas tá aí, então, informações para os amantes de pixel art, assim como a gente. No final de semana, a gente fez um top 10 mostrando quais os jogos que merecem continuação. Então, dá uma olhada no top 10, ficou bem bacana. A gente já soltou um outro top 10 lá no nosso facebook.com/tvgameover, que é qual o maior chefão, maior sim de tamanho, o chefão mais gigantesco dos videogames. Corre lá, comenta para você participar também dos top 10 do Game Over. E hoje, toda segunda-feira, a gente faz um vídeo com o Segundinho. Então, segunda-feira tem vídeo com o Segundinho às 8 horas da noite. E hoje ele ensinou a fazer o FWD, que é um Forge, um negócio bem avançado e agressivo em Age of Empires. Então, agora eu vou ler seus comentários e eu volto falando do GTA 6. E eu tinha esquecido de colocar lá qual música vocês querem. A galera não pediu muita música. Eu coloquei a música que eu queria, que era a música do Green Fandango, uma música que eu gosto bastante, até escuto de vez em quando, sim. Então coloquei desde o começo Green Fandango. O Mark Joseph falou assim, Arthur, qual jogo trouxe mais dificuldade pra você? E se algum te emocionou, qual mais? Ótimo trabalho, como sempre. Cara, o jogo que me trouxe mais dificuldade, ó, dos que eu joguei na infância, que eu achava mais difícil, era o Tartaruga Ninja mesmo, que eu nunca zerei, aquele Manhattan Time lá do Nintendinho. E também os Mega Man eu achava muito difícil, nossa, achava muito difícil. E um jogo que me emocionou ultimamente, The Last of Us, ou o Journey também. O Journey é engraçado porque não tem fala nenhuma, mas é um pouco emocionante porque ele é todo sentimental. O Eduardo Barros deu uma ideia muito boa. Arthur, quando alguém perguntar da sua barba de novo, diz que é uma barba Wi-Fi. Ou seja, não tem fio. Cara, melhor resposta. Boa, eu vou falar isso agora. Quando alguém reclamar da minha barba, eu falo assim, não, cara, minha barba é Wi-Fi. Não tem fio. Boa, gostei. Ó, o Daniel Jesus tentou aqui, ó. Ele escreveu por mim. Qual música vocês querem para o resumão? Ele respondeu, a do Splatoon, Arthur. Muito obrigado. É, cara, já era. Já coloquei a música do Green Fandango. E um monte de gente falou sobre a questão do último resumão lá, que eu disse que vai ter limite de franquia de internet. O Gabriel Messias falou assim, ah, que absurdo. Todo youtuber brasileiro tinha que divulgar isso e não deixar isso acontecer. Realmente, cara, eu acho que não vai chegar a acontecer, porque, cara, todo mundo usa internet, então todo mundo ia ficar revoltado, sério, acho que as pessoas iriam pra rua por causa disso. Então, se a sua operadora fizer isso de limitar a internet, cara, procura outra operadora, sério, a gente tem que fazer esse boicote com as operadoras pra não deixar ser limitado a nossa internet. O Gamer Sem Noção fez um desabafo aqui, falou que o CSGO dele tá 10 frames por segundo. Cara, se você conseguir matar a galera 10 frames por segundo, isso é bom, hein? Você treinar aqui a 10 frames por segundo é que nem o Goku treinando em gravidade alta, cara. Você vai chegar numa lan house, vai chegar num campeonato com computador bom, você vai matar todo mundo, cara. Não tem desvantagem. O Into the Cave falou assim, Arthur, você é um ninja? Não, cara. Mas, na verdade, eu sou um assassino, olha só. Olha esse meu gorro. Dá uma olhada nessa ponta aqui. Sim, cara, essa aqui é uma blusa oficial do Assassin's Creed que eu ganhei lá no Ubisoft. Massa, né?
Como assim GTA 6? Nem foi lançado direito GTA 5? Tudo bem, já faz 2 anos, né? Mas o jogo sai pra PlayStation 4, sai pra Xbox 360, 360 acho que sim, PlayStation 3, Xbox One também, e há um ano mais ou menos sai pra PC, e é um jogo muito divertido, talvez o jogo mais divertido dos consoles, um jogo que vendeu muito, tem um mundo aberto, tem um mundo gigantesco, tem muita coisa pra você fazer, tem coisa pra online, é muito divertido, tem um monte de mod, e é um jogo sem desvantagem. E tem boatos com muita credibilidade? Alguns informantes de dentro da Rockstar que disseram que o jogo 6 já está em desenvolvimento. Não é muito segredo, né? Pra você ter uma ideia, o jogo, o GTA V, ele demorou 6 anos para ser desenvolvido, porque o jogo é gigantesco, tem uma história grande, é um jogo robusto. Então é bem possível, né, a gente imaginar que o 6 já esteja sendo desenvolvido. E sim, já está sendo desenvolvido. Agora a gente fica pensando, imagina, o gráfico vai ser maior ainda, o cenário vai ser maior. Será que vai ser para essa geração de consoles, ou será que eles vão esperar a próxima geração de consoles porque o jogo já vai estar gigantesco? Será que vai existir uma próxima geração de consoles com esse negócio de, ah, PlayStation 4.5 e tal, Xbox colocando mais hardware e não querendo mudar aí de Xbox 2, sei lá? Bom, seguinte, o que eles estão especulando é que talvez seja em Tóquio a cidade que vai rodar o GTA. Por que que eles não fizeram ainda cidades assim fora dos Estados Unidos? Porque tem, eles querem colocar sempre carros dos Estados Unidos, e eles estavam cogitando fazer em Tóquio entre, acho que GTA, depois do GTA 3, eles queriam fazer em Tóquio, só que a partir das estradas de Tóquio, eles falaram assim, não, não vai rolar aqui a gente colocar carros na estrada, não, vai ficar meio congestionado, não vai funcionar uma boa dirigibilidade aqui nesse esquema. Outra coisa é que eles sempre gostam de colocar os carros conhecidos, os carros americanos, e não ficaria muito certo em Tóquio, porque eu acho que não tem tantos carros americanos lá em Tóquio, então ia perder um pouco daquele saudosismo daqueles carros que você sempre espera que tenha no GTA. Que mais? A especulação de Tóquio é que o pessoal da Rockstar foi até o Japão para dar uma olhada, então talvez agora, como o próximo jogo vai estar gigantesco e vai estar com modelagem diferente, eles já têm muita experiência em colocar cenários realmente grandes e detalhados, é possível que seja em Tóquio agora? É possível. Por quê? Porque agora eles podem fazer o que quiser. Você imagina, o GTA 6, o salto do 4 pro 5 foi gigante, imagina o salto do 5 pro 6. O que que eles têm em mente, cara? O que que pode ser mais legal que o GTA 5? Que já é um jogo, meu, eu acho um jogo praticamente perfeito, de diversão mesmo. Porque às vezes você tá de boa, falou assim, ah, vou dar só uma jogadinha. Você vai lá, destrói tudo na cidade, beleza, ou entra online e vê o caos que tá acontecendo. Dá pra você jogar de várias maneiras, a campanha é muito boa. Então, GTA 6 tá em desenvolvimento. Vamos ver se a Rockstar solta algumas informações novas sobre isso, mas eu acho difícil, porque se for lembrar do 5, a Rockstar mostrou mesmo quase quando o jogo já tava pronto. Então, quando eles mostraram um grande trailer, o jogo já tava pronto e já tava quase sendo lançado. Então, é difícil que a gente veja alguma coisa oficial aí da Rockstar, mas vamos esperar, quem sabe, para muitos anos. Acho que vai demorar bastante, cara. Como foi lançado há 2 anos, ele obviamente devia estar em desenvolvimento já há pelo menos 1 ano, mais ou menos, pelo menos um princípio de desenvolvimento. Então é bem possível que a gente tenha aí o GTA 6 para daqui uns 4 anos, 3 anos. Porque o GTA V tem muito pano pra manga ainda. E assim a gente termina o nosso resumão, o nosso resumo diário de informações sobre videogames aqui do Game Over. E o seguinte, hoje, como teve final de semana aí, de Semana Santa, de Páscoa, vamos mostrar uma propaganda que soltaram aí, porque o pessoal comeu peixe no final de semana, né? Então, teve uma propaganda de venda de peixe muito comédia, cara, dá uma olhada. Quinta e sexta, só mais de 20 toneladas de peixe de R$7,99. Vem pra cá, que aqui tá bom demais! Mais de 20 toneladas de peixe de R$7,99. Tá esperando o quê? Aqui tá bom demais! Aqui tá bom demais! Isso que é vontade de vender peixe, tenho certeza que vendeu pra caramba. Peixe barato com propaganda dessa. Mas beleza, eu fico por aqui, te encontro amanhã no resumão. Uma boa noite pra você e tchau!